Fala, turma boa do canal Kleber Bez. Olha, gente, sextou e sextou, sabe com quem? Com Marlos Viana. Hoje tem show do Marlos Viana em Pernambuco. Galera sensacional, vocês vão conferir aqui o que vai acontecer de melhor, beleza? Galera, também tem show da Calcinha Preta, imperdível, bastidores aqui no canal Kleber Bez. Também, Clevinho Santana, galera, viajando. Rapaz, ele fez um mistério aí, hein? Colocou até uma enquete. Pra onde será que Clevinho Santana viajou? Teve alguém que já acertou, hein? Então, galera, é isso. Canal Kleber Bez. De olho nessa história, fica ligado aqui com a gente. Simbora pros vídeos. Fui. Alô, Venturosa, Pernambuco. Quem tá falando aqui é o cantor Marlos Viana. Olha só, quero dizer pra vocês que no dia 26 estaremos aí fazendo um show no original Arrumadinho, show muito especial para vocês, relembrando, claro, os grandes sucessos das antigas do Calcinha Preta, sucessos da atualidade, Seresta do Viana, tudo em um só show. A gente se encontra lá, valeu, beijão. Galera aí de Imperatriz aí no meu Maranhão, olha, a mais gostosa do Brasil tá chegando aí para esse mega evento, que vai ser na choperia número 1 aí, Imperatriz, valeu galera, vai ser demais. Alô meu irmãozinho, né, Viber? Tamo junto aí. Meu amor, diga por favor o que está fazendo. E aí, como é que está? Boa tarde. Ó, tô aqui para almoçar agora e que muita gente mandou aí, né, dizendo, rapaz, onde é que você tá? E quem acertou foi o Guilherme. Ele falou São Paulo e realmente eu tô aqui em São Paulo. É, ontem eu passei pelo Rio, né, fiz conexão, tava no Rio e vim para aqui para São Paulo. Cheguei hoje aqui e hoje tem uma reunião também. Fui fazer uma troca também de uma peça, de um negócio que também era para ter mostrado para vocês e não mostrei, mas vou mostrar ainda hoje não. Mas quando eu chegar em Aracaju eu mostro, no sábado, tá? Mas tô passando aqui para dizer que o Guilherme ganhou, ele falou, ele aqui, ó. Então tá de parabéns, Guilherme. Como eu sempre digo, continua interagindo, continua tentando acertar. Sempre que eu aparecer aqui, vamos reagir. Reage bastante também. Quando colocar para achar um emoji, procura direitinho, porque a sua hora também vai chegar, tá bom? Agora eu vou almoçar. Aqui é o pratinho, ó. O prato tá até bonito. Daqui a pouco eu apareço. Amigos e amigas, Estevão Ferreira.